chamam de Orochi. Na verdade, traz uma criança. Meu Deus, onde? Cara, se não é o engate e o truque, se não é o engate e o truque, não, se olhando de longe, realmente, é muito bonitinho. Engana bem, tipo, as coisas não é. É que eu tô sem crédito, por isso que não tem como mandar mais. É mesmo?
perder o controle aí? Não. Fica olhando. Depois eu vou ensinar você como é que...